sei porque às vezes fico desanimada. Por mais que eu faça, estou desestimulada. Preciso de alimento para a mente e pro meu coração. Alguns amigos já tinham até me falado. O núcleo de dança estava aqui do meu lado. Resolvi tomar coragem e aprender a dançar. Não foi nada fácil pra falar a verdade. Cheguei a pensar, não tenho capacidade. Pontualidade, disciplina e muita dedicação. Eu dançava mal e ninguém me dava bola. Me sentia mal, quero desistir. Mas os professores da escola diziam vai e vão.